Aí, ó. Ficou barato, mas se você achar peça aí de ventilador, você guarda pra mim, tá bom? Eu não vou ficar gastando dinheiro com vocês, não. Aí, ó, ficou bom, ó. Mas se você achar peça de ventilador aí jogado fora, vocês guardam pra mim que eu utilizo, tá bom? Ai, que filé. Ficou filé todo aí. Ficou top, hein?